Que em cada cachoeira que vocês passarem, vai ter o trecho de uma fábula budista, que conta a história da carpa, que subindo contra a correnteza, ela se transforma em um dragão. O mosteiro chama Exoji aqui, né? E o mestre Tokuda também gosta muito dessa analogia dos dragões como algo que renasce, algo que se cria, né? Leva em média aí umas 2h30 a 4h30 de passeio para poder fazer o circuito todo. Eu fiquei, cara, impressionado assim com a imponência dessas cachoeiras.